O que eu acho é o seguinte: primeiro, ele é um grande jogador, ele é um ótimo jogador, mas eu não sei se eu botaria ele agora para jogar, entendeu? Profissionalmente, eu não sei, tá? Ele teria que me convencer muito nos jogos, no dia a dia, no treinamento com um profissional, para poder colocá-lo, tá? Eu acho que, sabe, é muito diferente você jogar contra juvenil e jogar contra profissional. Até mesmo contra juniores. Que ele é um grande jogador, um cara que tem tudo para ser um fora de série, tem. Tem todas as qualidades, mas tudo tem sua hora, tudo tem sua época. E grande jogador ele é, mas tem que chegar no profissional, nas chances que ele tem, da mesma forma que joga no juvenil, que não está acontecendo, para que ele seja observado pelo Tite.